esmeril, a semente de baru é trabalhada. Depois, polida. Com capricho, vira pingente de colar e brincos. Assim surge uma biojoia. São colares, brincos, pulseiras e vários acessórios desenvolvidos a partir de materiais orgânicos encontrados na natureza. O curso para aprender a técnica, que se pode também considerar arte, é oferecido pelo Senar Goiás, em todo o estado, de graça, sempre preservando o cerrado durante a coleta de materiais. Um dos focos do Senar Goiás é a preservação do meio ambiente, né? Então, durante todo o treinamento, a gente passa para os participantes, quando for coletar esse material, nunca cortar os galhos das árvores, né? Sempre coletar o material dos galhos que já estão no chão, ou por raio, ou a própria árvore que fez o descarte. Esse curso foi realizado em Hidrolândia, com parceria e também mobilização do Sindicato Rural. O objetivo é possibilitar uma nova fonte de renda em um mercado com bastante potencial. Terezinha, de 72 anos, é enfermeira aposentada e viu aqui uma oportunidade para ter lucro. Acho que todo mundo que está aqui está se sentindo tranquila, que é quase todo mundo é aposentada e está querendo fazer para uma renda a mais, né? Até homens se interessam pela técnica. Basta ter paciência e gostar um pouco de trabalho manual. Ian já faz até planos. Pretendo fazer umas 4 peças e vender na internet. Entre as matérias-primas das biojoias estão também coco, chifres, ossos e madeira. Muitas vezes se aproveita o formato natural, mas tudo é bem trabalhado. Depois que colheu essa madeira, ela vai ser lixada com 3 tipos de lixa, depois ela vai ser polida, para depois agregar ela ao cordão que a gente faz a base do colar. Lídia adorou o curso. A gente aprende aqui de tudo, né? Desde a coleta até buscar todos os materiais, fazer a limpeza. Muitas alunas aqui também são produtoras rurais. Trabalham no campo, um terreno farto para coleta de materiais e para ter mais uma renda. A Cristina é professora e acrescenta o lado terapêutico e, ao mesmo tempo, empreendedor da produção de biojoias. Esse curso, ele proporciona, além de futuras, né, condições de sobressair mais no mercado de trabalho, é uma forma também de interagir, né? No treinamento, cada participante aprende a fazer, em média, 9 modelos. E muitos vendem essa produção e compram equipamentos como esmeril e outros materiais para começar a produção e um negócio. O lucro com as biojoias é bem atrativo. Para ter noção, um exemplo, este colar aqui, feito de sementes de buriti. O gasto, até ele ficar dessa maneira aqui, prontinho para ser comercializado, é de cerca de R$20. E ele pode ser vendido até por R$80. Mas tem outros com maior valor agregado. Por exemplo, custo de produção deste, R$50. Pode ser vendido por R$150. O mercado das biojoias é cada vez maior. Atrai vários tipos de público, mas principalmente aquele formado por pessoas que têm alergia a metais, a bijuterias. É uma fonte de renda porque o custo para se fazer as peças é muito baixo. Maria do Cerrado é referência em artesanato com sementes coletadas, a maioria no quintal de casa. No processo de secagem está um pente de macaco, orelha de elefante, fruto da peroba rosa, entre várias outras. Tudo isso vira lindos colares que ela vende pelas redes sociais e em feiras. Em todos, o capricho está em cada detalhe. Eu tratei meus 3 filhos, inclusive um na faculdade, que hoje é um artista conceituado nas artes visuais. Aí hoje eu crio meus netos, todo com esse trabalho da biojoia. Artesã inova, usando a técnica das biojoias para outras coisas, como guirlandas de Natal, feitas com pinhas e pau-terra. Uma dessa custa em média R$80. É praticamente exclusiva.
Ela também faz objetos para decoração de vitrines de lojas, como esses ninhos, que também podem virar centros de mesa. Todos feitos com galhos, cipós. A gente teve muita discriminação, mas hoje a valorização da biojoia está muito boa. E com a internet, agora a gente consegue levar o trabalho da gente muito mais longe, né? Para quem já produz biojoias ou outras peças com matéria-prima natural, o Sebrae Goiás tem um projeto de artesanato para ajudar na estruturação e divulgação do que é produzido. A gente foca no empreendedor, capacita esse empreendedor e traz oportunidades para ele, tanto para ele ser um excelente empresário, como também o acesso ao mercado, levando ele em feiras, em exposições, em oportunidades que ele não teria sozinho.